São 5 dias de muita diversão e música. Em muitas cidades do Brasil, as ruas ficam tomadas de foliões que se divertem ao som de trios elétricos e músicas regionais. Mesmo com o tempo fechado, esse bloco de rua aqui de Brasília ficou assim, lotado. Mas será que esse jovem sabe que além da diversão, é preciso responsabilidade para curtir a folia? Usar a camisinha, por exemplo, previne contra muitas doenças e ainda evita uma gravidez indesejada. Não só pela gravidez, mas sim pelas doenças transmissíveis. Tem que se prevenir, gente, porque AIDS mata. Eu acho isso aí. Carnaval, use camisinha! E é justamente pensando nas pessoas de 15 a 24 anos que o Ministério da Saúde lançou a campanha desse ano. No Carnaval, use camisinha e viva essa grande festa. Os casos de HIV e AIDS de jovens dessa faixa etária cresceu 85% nos últimos 10 anos. No Brasil, 260 mil pessoas vivem com HIV e ainda não estão em tratamento. E outros 112 mil brasileiros têm o vírus e não sabem disso. A campanha é feita o ano todo, a distribuição de preservativos gratuitamente na nossa rede de saúde é feita o ano todo. No Carnaval, 77 milhões de unidades de preservativos estão sendo distribuídas, mas é uma campanha permanente. Nesse Carnaval, é importante usar camisinha, é importante se prevenir de recepção de doenças, de gravidez indesejada, porque nós queremos que vocês só tenham boas lembranças do Carnaval.